Opa, galera, aqui na NoPlay, sejam bem-vindos a mais um episódio de Mortal Kombat X. E como prometido, galera, no último episódio, o de quarta-feira, vocês tinham um prazo até o último episódio, que é o de quarta, ter os 400 likes no vídeo da semana semana passada, né? Que era o de sábado da semana passada, que eu deixei o prazo de quase uma semana pra vocês darem os 400 likes. A gente só conseguiu os 400 likes no outro dia, e como prometido, era aquela data. Então, galera, hoje vai ser o último episódio de Mortal Kombat X, tá? Próxima vez, galera, deixa aquele likezão que apoia e continuará a série, tá? Isso, como eu falei pra vocês, dependia muito de vocês, e como o prometido é cumprido, não será possível. Então, quarta-feira da semana que vem vai ter o Top 3 com jogos novos. Se prepare, vai ter jogos bem legais aí pra vocês também. E eu vou precisar da sua votação pra escolher o melhor do Top 3 que eu trarei série durante o mês, tá bom? Então, galera, hoje o que eu vou fazer? Eu vou mexer com o modo de batalha. Eu cheguei aqui ao ponto nessa torrezinha aqui porque eu quero mostrar essa torre pra vocês, que é o que tem uma luz aqui. E nessa torre, normalmente, a gente ganha um personagem. Eu não sei que personagem eu vou ganhar, e a gente verá aqui hoje juntos, tá? Então, galera, bora lá fechar com chave de ouro aqui essa série, deixando aquele likezão gostoso, compartilhando o vídeo também para que outras pessoas também possam conhecer mais o canal. E o canal não tem só Mortal Kombat X, tem várias outras séries super legais aí pra vocês, tá bom? Então, bora lá pro episódio! Bora lá, galera! Bora lá nesse modo de batalha bonitão aqui. Essa aqui, se não me engano, é a 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É a 12. É a 12ª torre aqui. Bora enfrentar essa. Se Kitana for nocauteada, você perde a partida. Que isso? Eu vou ter que ficar com Kitana aqui? Bom, eu vou ficar com esses personagens aqui. Ixi, nocauteada. Bom, ela é muito forte. Contra eles vai ser super tranquilo. Será que tem como eu trocar aqui, em vez de ela ser a primeira? Deixa eu dar uma olhadinha aqui se tem como mexer. Não, não tem como eu mexer. Então vai ser meio difícil, galera. Mas não impossível. Por enquanto eu vou usar a soldada, porque a soldada vai deixar o Kenshi bem mais forte. Vai dar uns 40% de mais força pra ele. A Aritana, não sei como é que ela é, deixa eu ver se ela é das artes marciais. Ela é assassina, Kitana, exoterra. Ela é da exoterra, enquanto isso, soldado, ela é, aqui ó, das operações especiais. Então eu preciso de alguém das operações especiais pra dar um upzinho aqui. Então bora lá, contra Shiryu, Monge e Sauriano. A minha soldado, galera... Oxa, raio-x, poder extremo. Vamos usar isso aqui. A minha soldada, mas ela fala que é soldado, ela tá muito forte, ela tá bem mais forte do que o sargento. Como eu falei pra vocês, como eu upei ela de level, ela tá mais forte do que ele, porque eu tinha duas cartas, eu tinha ganhado duas cartas dela que fez fusão e fez com que ela ficasse mais forte. Aí, bora lutar. Bom, ela sozinha consegue tranquilamente, galera, tranquilamente matar todo mundo aqui. Esse aqui vai ser muito fácil. Ela com Shiryu? Uma dupla perfeita. Eu quero ver como é que é esse golpe dela. Vamos ver o golpe novo dela. Atacando. Que é isso? Ué? Bom, eu acho que eu tinha que ter usado os dois dedos pra dar certo. Ui! Protegi, Gente, essa torre vai ser muito fácil. Vem cá. Agora eu me dei mal, né? Vamos lá. Drenagem de poder. Puxa, ela quase matou o Sauriano. Eu vou trocar pra não sobrecarregar tanto a ela. Bora usar meu Kenshi, que também ele é muito fortão. Peraí. Vou usar meu aliado aqui. Bora usar, porque eu preciso de pontos de aliança. Olha só o filminho. Uau! Nossa, eu quero que meu Kenshi chegue a esse ponto. Que da hora. Morreu. Não morreu. Morreu. Cara, você é top, hein? Kenshi, esse outro Kenshi é muito top. Prontinho, galera.
Meu Kenshi upou de level, bacana, soldado, acho que talvez pode continuar. Vamos ver aqui o que vai dar no próximo. Chegamos aqui. É, eu ainda consigo ganhar, galera. Bora deixar soldado aqui junto comigo. Dano muito alto, força. Raio-X extremo. Nossa, tá vindo esses aqui? Eu vou querer. Eu vou usar o máximo de melhor possível aí pra me ajudar a ganhar. Mas não acho que não ia ser necessário, não. Bora começar essa partida contra o Oni. Protege. Ataca. Ah, vai ser fácil, sim. Se toda vez que eu atacar ele não proteger, vai ser muito fácil. Já acabei com ele. Aí. Golpe. Ixi. Aff, não deu certo. Ah, não protegi. E ele protegeu. Cara, tá muito bom na proteção. Vai! Gente, não, é difícil essa drenagem de poder dela. Vamos lá. Isso. E agora eu vou matar o Oni. Vamos trocar aqui pra não dar problemas. Trocar. Isso. Vamos usar o nosso aliado aqui pra detonar com o Scorpion, que o Scorpion é malvado. Olha lá. Uau! Ah, eu lembro desse carinha dos poderes elétricos. Que da hora. Olha esse filminho. Que massa. Gente, se fosse na realidade, já teria morrido, ó. Há muitos anos luzes. E morreu mesmo. Scorpion já era. Ótimo. Agora é só matá-lo. Certíssimo. Meu Kenshi agora tá com dois poderes, galera. Ah, não, já tava. Eu já tinha mostrado isso pra vocês. Muito bom. Eu posso até tentar solicitação de amizade com esse cara. Este aliado aparecerá em sua lista de amigos como um aliado pendente. Se ele aceitar. Normalmente esses caras são... Tem muitos amigos. Isso pode ajudar. Uau! Devora! Eu vou continuar com os mesmos por enquanto. Ixi, galera. Olha isso ali. Eu estou vendo. Eu vou trocar aqui meu Reptile pelo Kenshi. Não sei se vai ser uma boa estratégia. Por quê? Porque vai consumir. Tá vendo ali que tá consumindo bastante? Senão o meu Kenshi não vai chegar até a final. Vou ter que ficar esperando. Bora testar. Eu quero raio-x, extremo e drenagem. Óbvio. Bora lá. Esse hashtag... Ele é muito chato. Vou ver se eu consigo matá-lo já, logo de primeira. Aff. Trocou. Na hora que eu tava batendo, safada. Isso. Ataca! Ah, 75%. Drenagem de poder. Agora eu posso atacar nela. Se eu conseguir matar essa mulher... Já é vantagem. Opa! Não! Isso, trocou de personagem, usa o seu golpe de veneno e mate-o. Aff, na hora que eu ia bater nele, ele me bateu primeiro. Aff, eu tô batendo no ar. Vai lá, aliado, detona com esse cara aqui que eu acho que é melhor. Uau! Que é isso, hein? Que horror! Hoje é o dia das cutscenes. Que isso, hein? Uai, eu tô com uns negócios ali de sangue. Que é isso? Oh, mata logo! Ótimo. Eu tô muito ruim. 100%. Matei. Eu acho que ele deve ter me dado alguma coisa boa de poder. O cara dos extremos. Eu não sei o que é aquele negocinho que tava ali. Aff, odeio atacar no ar. Aff, que sacanagem. Boa! Usei meu golpe nela e vou usar novamente. Matou! Vou lá, Kitana! Vai ser você! Oh! Tem que tomar mais cuidado agora pra não ficar tentando bater no ar. Esperar mais eles chegarem perto. Bom, deu certo, galera.
Agora eu não posso mais usar a soldada. Tem que usar outro personagem. Estamos na quarta. Beleza, vou continuar com o Reptile. E vou escolher Oshtek pra trocar aqui. Dá pra me continuar, eu consigo. Porque senão não vai dar certo pra me usar o Kenshi, galera. Eu vou ter que esperar o Kenshi recuperar. Então bora lá. É buff pessoal, efeitos aleatórios? Que é isso aqui? Ataque, efeitos aleatórios. Dano muito alto, escudo. Não sei o que, que é isso aqui. Eu vou escolher esse totem aqui pra me entender o que, que é isso aqui, tá, galera? Deus do sangue, Kotan Kan. Que comece a luta. Oni contra Kitana. Ou é Kaitana, sei lá como é que fala. Defesa. Atacar. Golpe nele, pra ele não fugir. 85%, não matei ele. Sacanagem. Trocar de personagem agora. Bora lá, Oshtek. Joga o seu golpe nele, que ele parou de defender. Bacana, perfeito. Defendi na hora certa. Vamos ver se eu consigo matá-lo com o Reptile. Ixi, o monge. Ele vai pegar meu Reptile, certeza. Eu vou jogar nele, veneno, 95%, eu quase matei. Aff, me pegou. Monge não tem como, ele pega e detona com a gente. Oni, ute, que sacanagem, vai morrer agora. Eu vou usar meu aliado contra o cara errado, legal. Usei contra o cara errado. Ah, olha só, essa mulher é danada, ela já chega, já dá uns golpes dela, matando geral. 45% só, mas eu matei. Não matei. Tô. Pronto. Detonei com você. Kangen-jen. Kangen-jen. Ela usou os poderes, não deu tempo pra me defender. Mas foi sucesso, galera. Foi sucesso. Com ela é só sucesso. E com todos os de prata, melhor ainda. Ih, Shermack tá no time. Eu preciso do Reptile e mais o Kenshi. Kenshi, vou precisar de vossa senhoria. Perfeito. Agora, vou ter que esperar depois, galera. Um tempo pra poder afinar. Senão não vai dar certo. Eu vou escolher dano alto, envenenamento, dano muito alto. Muito alto, dano alto e expulsão. Spectral Hermec. Eu quero esse aqui, que eu nunca vi esse cara aqui antes. Que comece a lutar. Ha. Esse cara é incrível. Ah, agora ele defendeu, né? O monge. Eu tenho que ficar de olho ali no poderzinho dele. E taca nele. Ixi. Nossa. Consegui me defender ainda. Aff, sacanagem, eu tava ali batendo nele. Aí ele troca de personagem. Por conta disso, eu vou trocar também. Oxi. Aff, odeio isso. Vamos lá. Hermec tem que tomar muito cuidado. Ah, consegui. Golpe nele. Aff, não. Vai lá, aliado. Preciso de você pra detonar com ele. Esse aqui é o cara mais forte deles. Não! Ah, sacanagem. O monge me pegou. Monge, eu vou detonar com você. Vou tacar o golpe de veneno também em você. Pronto, morreu, já era. Defendi, mas não foi possível. Vamos lá, tudo aqui. Ah, matei. Que isso? Esse cara aí tem um golpe muito forte. O Oni tá muito forte deles. Agora tem que tomar muito cuidado pra não fazer besteira. Ai, não deu certo. Mas matei ele. Vitória. Não me defendi. Quase que me dei mal, hein? Agora, galera, é o seguinte, eu não vou poder usar o Kenshi, eu preciso bastante dele.
Eu não pretendo usar ali a alma. Então, eu vou esperar, porque eu preciso do Reptile e mais o Kent. Vou esperar os 4 minutos e agorinha eu retorno. Chegou o grande momento, chefe Reptile versus Reptile, Kenshi e Kitana. Essa vai ser a decisão, galera. Ou é ganhar ou é ganhar. Não tem escapatória. Bora lá. Vou escolher o melhor aqui. Raio-X, dano extremo, cegueira. Dano alto, sangramento. Não, vamos esse aqui, ó. Kitana, é você mesmo que eu quero. Duas. E que comece, Kitana versus chefe Reptile. Vai ser a primeira a levar pancada. Aff, ele defende. Que isso? Vai, usa o golpe. Uau! Mulher, você é muito forte. Kenshi. Ui, ai, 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 ele vai no... atacar em mim. Meu golpe nele. Será que eu já vou matar tão rapidão desse jeito? 90%? Nah. Que fácil. Oxi, não consegui. Gente. Eu quero usar aliada. Pera aí, eu vou esperar só pra usar aliada. Não, ela matou ele. Ah não, eu queria ter usado aliada. Eu queria ter usado aliada. Finish him! Olha lá, eu ainda usei a aliada! Peraí, eu usei a aliada? Ah não, é o finalzinho mostrando que a Kitana matou ele. Que da hora! Uau, tem até efeitozinhos aqui que a gente tem que usar. Nossa, que esquartejou o cara. Foi muito fácil, gente. Não usei nada dos meus personagens direito. Muito fácil. Uau! Eu vou ganhar 10 moedas, almas e só! Ah, eu queria ter ganhado algum personagem, galera. Que peninha. Bom, galera, então, infelizmente, chegou aí o fim, né, de nossa série de Mortal Kombat X. Muito obrigada pelo apoio de todo mundo. Eu sei que vocês gostaram pra caramba. Eu gostei também demais de trazer vídeos de Mortal Kombat X pra vocês, mas terão outros jogos de Android super legais também pra gente interagir e conhecer, porque tem muitos jogos legais que eu quero trazer aqui também pra vocês, tá bom? Então, muito obrigada pelo apoio de todo mundo, nos vemos na próxima e não se esqueça daquele likezão de sempre, galera, compartilha o vídeo em todos os vídeos, não só de Mortal Kombat, mas em todos os vídeos, que isso ajuda demais o canal, tá bom? Então, um grande abraço e fui! Eu tô correndo muito rápido. Eu aperto ela, corro muito rápido. E essa outra aqui, que é uma bolinha, você pula